Alguma coisa de coração aqui pra vocês, de R$5. Mais música brasileira, Baiana Sister. Tá valendo. 2, 3, vai. 2, 3, Ju! Infelizmente a gente já tá nos últimos 10 minutos, mas depois tem mais banda ainda, a Paulista é cheia de vazio, é isso? Infelizmente é só isso por hoje, mas segue a gente, segue no Instagram, acompanha os lugares que a gente toca, dá essa força e obrigado aí. Então vamos nessa última. Reto. A gente vai ter que encerrar. Muito obrigado aí. Segue a banda Gaia Flow no Instagram, galera. Não esquece de seguir a gente, demorou? A gente vai ter 10 minutos ainda. Tem um Pix aqui na frente, ó. Quem quiser fazer o Pix é o nosso e-mail, tá? A gente encerra depois, a gente faz essa aqui, mas... Thank you.
amigo, hein? As construções da minha praia, não consigo respirar. As meninas de mini saia, não conseguem respirar. Especulação imobiliária, o petróleo em alto mar. Subindo o prédio, eu ouço falha. Eu faço um dia pra essa vida tão sofrida. Yeah.
remember how we all began. It just seems like heaven. Tell me to remember when you're the one. Antigamente a gente fazia desse jeito, o Pix era no papel. Então a gente tá aceitando também aqui agora. E também quem puder seguir a gente lá no Instagram, @bandagaiaflow, Abner Canela no baixo, Tainan Gabino na batera, Juliana Gaia nas guitarras, e eu sou o Vinícius. Hey, hey.